Então, rapaziada, tô aqui na minha cidade, o Start Academy. E, boy, quem quiser entrar nela, o link tá na descrição, tá ligado? Rapaziada, no vídeo de hoje eu vou pegar, boy. Vou fazer um desce e quebra com carro rampa. E é isso, boy. Poucas enrolações, tá ligado? Vai. Os caras já tá ligado. Ó, vou rampar aquela bomba ali da polícia. Vou rampar de novo, vou rampar de novo. Bora entrosar aqui, boy. Ixi, atiraram em mim. Deu motivo pra eu entrosar na ação. Quem foi que atirou em mim? Horrível. Vai junto. Ué? Foi aquela mina ali? Eu acho que eu matei uns 4 ali, não foi, boy? É isso, só bora, só bora. Oi, primeira pessoa, como é que esse carro é, boy? Deu. Eu acho que eu passei por cima do cara ali. Eita, olha, 2 motos voando. Ó. Enguiçados. Voa. Pronto, vai ficar assim. Vocês gostaram da roupa assim? Aham, sim, suave. Tá uma merda, tá uma merda. Tá uma bosta. Faz a fina todo mundo na fininha. Um atrás do outro. Eu sou o primeiro aqui, ó. Eu sou o primeiro, mano. Faz a fila, não tem isso de primeiro, só faz a fila. Rapaziada, o que eu faço com isso aqui, boy? O que eu faço com isso aqui? Nossa, Aí, pronto, esse aqui já tá com o bagulho. Tu tá? Equipa essa mochila? Toma um raid. Não foi pra mim. Você vai pra guerra, é? Aí tu vem pro começo aqui da fila, tá ligado? Tu que eu já te dei, tu vai pro começo da fila. Eu quero aqui, ó. Boy, ó, vou dizer o que aqui nós vai fazer. Eu vou puxar umas motos, tá ligado? E vai ser o quê? Vai ser como? Quando eu desejar, nós vai fazer uma trocação entre nós, só por aqui no mesmo canto. O último que ficar vivo que eu ver, eu vou dar 10 PT. Boy, não sei o que eu vou fazer não, na moral. Ah não, costa e frente não. Ó o 7 tela aí, hein, rapaziada. Ó o 7 tela. Abreu. E aí, Abreu? Sou subscribe. Ah, não, Abreu. Não, Abreu, não. Não, Abreu, subscribe. Quem brota venham comigo. Quem brota? Esse aqui. Bora comigo. Ai, ele dropou. Ele não vai deixar eu dropar, esse filho da mãe. Ah, não. Matou em cima da moto, boy. Que desgraçado. Quero ver então, se ele é bravo. Vamos ver se ele vai ganhar. Ixi, tomou. Ai. Quem é esse daqui? É amigo? É amigo, né? Matei. Ô, para de ser pobre, mano. Lixão, dropa aí, seu lixo. É brabo então? Cagão, correu. Matei. Trouxa. Qual é esse config do seu PC, boy? 1650, Ryzen 5, 16 de RAM. E um SSDzinho, né? 500GB. O quê? Dropa, parceiro. Eu dropar? Tá bom, toma. Dá um Kiko. Já vai. Por que me matou, cara? Não quero saber. Vai me chamar de morador? Não, eu não sou morador, eu não sou. Mano, o que tá rolando aqui, boy? Vou meter o pé daqui que eu não quero morrer, não. É nós aqui, porra. Todo lugar, fim. Mano, tem muito cara. É a Cara. rádio 40. Mataram ele. Mataram o gerente. Toma. Receba. Eu matei um moleque que tava com nós. Aí, a rapaziada do cowboy. Ainda. É a tropa da luva do vaqueiro, É respeito. a luva de vaqueiro. É a tropa da luva do vaqueiro. Mata o peão do helicóptero, ele mata. Matar? Pode? Pode matar.
Pode derrubar o helicóptero, pode derrubar. Valendo. Já Não sei, é estão esquerda ou chegando. direita, não sei. Ai, caralho. Pega pela Tá direita. aqui já. Esse é Tá rolando. Foda-se, eu sou ruxadão. Acabou? Matei 2. Acabou não. Em cima ainda, velho. Matei. Nossa, tanque do Boa, caralho. boa, massa. É a tropa do cowboy. Oi. Deus vai guiar.